estudantes, tudo bem com vocês? Meu nome é Guilherme, sou surdo, professor de Libras. O objetivo da nossa oficina é compreender a literatura surda e a produção de textos literários, que traduz a experiência visual e a especificidade da pessoa com surdez. E através das imagens, interpretar, sinalizando em Libras, cada momento da história. Era uma vez, em um reino lá na França, havia uma jovem chamada Cinderela. Ela era surda e aprendeu a língua de sinais francesa quando era criança com a comunidade de surdos nas ruas de Paris. No castelo também havia um jovem surdo. Era o príncipe. O rei e a rainha contrataram um professor que se chamava Lepé para ensinar a língua de sinais para o príncipe. A Cinderela era uma jovem surda, linda e bondosa. Sua mãe faleceu quando ela era ainda criança. O pai da Cinderela, que era um nobre da região, casou-se novamente. Sua esposa já tinha duas filhas, que também eram jovens, como a Cinderela. Poucos anos se passaram e o pai da Cinderela ficou muito doente e também faleceu. Cinderela ficou muito triste. A madrasta e suas filhas eram muito malvadas e egoístas. Não faziam nada na casa. Toda limpeza e refeições eram realizadas pela Cinderela. E ela ficava muito cansada. E o pior, a comunicação entre elas era muito difícil, pois a madrasta e suas filhas sabiam muito pouco a língua de sinais. Certo dia, chegou uma carta. Era um convite do príncipe para um grande baile. Nesse baile, o príncipe iria escolher sua futura esposa. A madrasta ficou muito feliz, desejando que uma de suas filhas fosse escolhida. Todas ficaram ansiosas, esperando o grande dia. No dia do baile, a madrasta vestiu as filhas com lindos vestidos, mas não permitiu que a Cinderela fosse. A Cinderela implorou: "Por favor, deixe-me ir com vocês." A madrasta, negando mais uma vez, dizendo que nem roupa para o baile ela tinha. As irmãs saíram para o baile
todas animadas. Cinderela ficou muito triste e chorando. De repente, surpresa, apareceu uma fada. Não chore, querida. Sou uma fada e vou ajudá-la. A fada com mágica vestiu Cinderela com um lindo vestido e luvas brilhantes. Transformou uma abóbora em carruagem. O gato em um cavalo e um rato em um condutor. E a fada avisou: Atenção! À meia-noite, você deverá voltar para casa. Porque a mágica irá acabar. A Cinderela chega atrasada na festa, chamando a atenção de todos. O príncipe admirado foi ao encontro da Cinderela e a convidou para dançar. A Cinderela sinalizou: Sou surda. E o príncipe surpreso sinalizou: Eu também sou surdo. E os dois dançaram e conversaram a noite toda. Cinderela viu o relógio na parede e era quase meia-noite. Assustada, saiu correndo, deixando cair uma das luvas. Espere, espere! Sua luva, sinalizou o príncipe. O príncipe ficou triste e sem entender o que aconteceu. No dia seguinte, o príncipe pediu para os seus soldados que todas as casas deveriam ser visitadas até que encontrassem a moça surda. E os soldados chegaram até a casa da Cinderela. E a madrasta atendeu dizendo: Entrem, por favor. Aqui temos duas moças surdas, mentiu a madrasta. As irmãs testaram, mas a luva não lhe serviu. Avistando uma moça na cozinha, o soldado perguntou: Quem é aquela moça? Ela é apenas uma empregada surda, respondeu a madrasta. Sinto muito, senhora. É ordem do príncipe que todas as moças surdas experimentem a luva. Todos ficaram surpresos quando viram a luva entrar perfeitamente na mão da Cinderela. O príncipe e a Cinderela casaram-se e foram felizes por muitos anos. Gostaram da história da Cinderela surda? Eu espero que sim.
Agora tem um desafio para vocês. O que tem de diferente da história adaptada da Cinderela surda e da história da Cinderela que vocês conhecem? Vou esperar um pouco para vocês lembrarem, ok? Se vocês responderam que são as luvas e não os sapatos de cristal, vocês acertaram. Parabéns! Estudantes, não esqueçam, apontem a câmera do celular para o QR Code que aparecerá na tela e marquem a sua presença. Te espero na próxima oficina. Ah, e não esqueçam que, mesmo distantes, estamos juntos. Tchau!